Nós vamos fazer agora um contato com um personagem desse clássico aí. Vamos falar com o Vitor, goleiro do Atlético, direto do CT do clube. Boa tarde, Vitor, tudo bem? Boa tarde, Barreto, amigos do Sport TV. É um prazer participar aqui com vocês. O tudo bem soa meio redundante, né? No dia seguinte, um clássico vencido por 3 a 1. É verdade, é verdade. Mas acho que a vitória com mérito, com merecimento, né, justa, né, não pelos 25 primeiros minutos, onde o Cruzeiro foi melhor, mas o restante da partida Atlético foi superior e mereceu a vitória. Nós acabamos de ouvir aqui o Mano Menezes dizendo que achou o problema da defesa do Cruzeiro, que o time vai parar de tomar gol. Isso aconteceu com o Atlético durante o jogo? Vocês entenderam o que estava de errado e conseguiram ajustar depois desses primeiros 25 minutos? Na verdade, a gente tinha uma estratégia para enfrentar o Cruzeiro. Acabamos sofrendo gol logo no início, isso acabou atrapalhando um pouquinho aquilo que a gente tinha pensado em fazer. Mas acho que o mais importante foi a postura da equipe, né? Mesmo encontrando dificuldades ali no início da partida, não perdeu a estratégia, não perdeu a sua organização, não perdeu a tranquilidade, né? Ainda mais se tratando de um clássico, conseguiu se manter concentrado, se manter equilibrado, né? Aos poucos foi conseguindo colocar a bola no chão, jogar. E a partir do momento que conseguiu colocar a bola no chão e triangular, fazer jogadas em velocidade, conseguimos chegar aí na meta do Cruzeiro. E a virada, acho que, né, no final do primeiro tempo, foi consequência da pressão que a gente exerceu e passou a controlar o jogo a partir dos 25 minutos do primeiro tempo. Aqui no Rio, os comentaristas já estão se mobilizando para fazer as perguntas. O pessoal de São Paulo é só avisar, mas eu acho que é por uma questão de cortesia, a gente começa com o Henrique Fernandes, né? Não, e a pergunta é até curiosa. Primeiro, boa tarde ao Vitor. Parabéns pela vitória no clássico ontem. Vitor, que ontem não foi destaque, porque ele não teve que fazer grandes defesas, né? O Cruzeiro não conseguiu, apesar de ter tido até a posse no segundo tempo, não finalizou tanto. Então, acho que o jogo foi como o Vitor gosta. Prefere que seja assim, sem tanta emoção. Ô, Vitor, nos dois últimos clássicos, o Atlético venceu o Cruzeiro e no início da temporada tinha perdido os dois primeiros. Qual que foi a mudança de estratégia? Você falou que o Roger tinha uma estratégia para esse jogo. Se foi a mesma que vocês utilizaram na final do campeonato, o que mudou no Atlético para conseguir enfrentar o Cruzeiro e, ao contrário do que vinha acontecendo no início do ano, conseguir as vitórias nesse clássico? Na verdade, acho que os dois jogos, os dois primeiros clássicos da temporada, serviram de aprendizado para a gente, né? E o Cruzeiro é um time que joga muito em função do erro do adversário, tem um contra-ataque, uma transição muito rápida, muito eficiente, e a gente tentou evitar esse tipo de situação, né? Às vezes não saindo com tanto ímpeto, mas cadenciando um pouco mais o jogo, tendo um pouco mais de paciência para achar os espaços, né? Tanto que a gente não sofreu tanto com situações de contra-ataque ontem. E mesmo no segundo tempo, onde nós tínhamos a vantagem e o Cruzeiro tentou nos pressionar, isso também não aconteceu, porque a equipe esteve muito bem organizada, esteve muito bem postada dentro de campo, né, naquilo que se fala hoje dentro das linhas de compactação, né? A equipe jogou muito próximo e praticamente não possibilitou espaço para o Cruzeiro criar jogadas aí com seus principais jogadores. Eu queria aproveitar, Vitor, é o Mauro Naves, tudo bem? É o seguinte, eu acho que quem faz dois gols como vocês fizeram, 45, 47 minutos, eu acho que a estratégia aí é pressão, né? Não é estratégia do técnico, porque. E aí, aproveitando que agora há pouco a gente falava do Flamengo começar a usufruir da Ilha do Urubu ou coisa, aquele estádio pequeno, acanhado aparentemente, mas que é uma panela de pressão. O Atlético também tem time para ganhar em estádio grande, fora de casa, em qualquer lugar. Mas faz muita diferença para vocês jogarem aí no Independência, jogar no Mineirão, por exemplo? Bom, já é comprovado que o Atlético jogando no Independência, ele é muito forte, né? Se eu não me engano, ele tem um aproveitamento superior a 70%, beirando a 75% desde quando começou a jogar na Independência, né? É um dos melhores mandantes do futebol nacional. Mas também no Mineirão, o Atlético também é muito forte, até porque a torcida, toda vez que o Atlético joga no Mineirão, a torcida comparece sempre em bom número e pressiona bastante o adversário. Mas acho que
a pressão que o torcedor exerce, a torcida exerce no seu adversário, também tem muita relação com aquilo que a equipe faz dentro de campo. Se a equipe corresponde, se a equipe corre, pressiona o adversário, com certeza eles vêm junto, e isso, sem dúvida, faz bastante diferença no sentido de tirar o conforto da equipe adversária. Vamos para São Paulo? Vitor, pelo tanto de campeonatos que você já tem na carreira, disputas de títulos, tudo, gostaria que você fizesse assim, um panorama dessa temporada do futebol brasileiro. A classificação do campeonato, o desempenho de Libertadores, as expectativas criadas e às vezes não realizadas. Porque até outro dia o Atlético brigava para não ficar perto da zona do rebaixamento, agora está em sexto lugar. Como é que você está vendo essa temporada, esses nossos times e jogos? Bom, temporada é normal que todas as equipes elas passem por momentos de instabilidade, até porque você disputando três ou quatro campeonatos simultaneamente, isso gera um desgaste, é difícil você manter a intensidade em todos os jogos, né, e manter a regularidade também é complicado, né, haja visto que o Campeonato Brasileiro é um campeonato também muito equilibrado, muito competitivo, né? Vou dar um exemplo que aconteceu recentemente, o Botafogo outro dia brigando pelo G4, acabou perdendo em casa para o Lanterna da competição, né? Então não existe jogo fácil, não existe jogo tranquilo, né? Sempre são jogos difíceis, decididos em detalhes, e aliado a isso, ao calendário também bastante apertado, acaba gerando instabilidades em todas as equipes, né? Talvez algumas equipes ainda não passaram, mas é bem provável que passem aí daqui para frente por momentos assim, né? E o Atlético passou por seu momento de dificuldade, instabilidade, hoje tem retornos importantes, a equipe também acabou tendo um descanso aí para poder treinar também as coisas que nós vínhamos tendo dificuldade, e isso se reverteu em um bom futebol que a equipe apresentou nos últimos três jogos. Vitor, muito obrigado pela participação no Seleção Sport TV, um grande abraço. Valeu, eu que agradeço aí, é sempre um prazer poder participar. Um grande abraço a todos. Henrique.